Oi, gente. A verdadeira história do fim das baleias. Há décadas atrás, os seres humanos estavam matando todos os animais por simples diversão, desde os terrestres até as aves e os marítimos. Foi aí em que mataram a última baleia viva, uma grande baleia azul encontrada no Oceano Pacífico. Depois de sua extinção, um grupo desenvolveu como meio de protesto uma forma de aprender sua linguagem, chamada então de Canto das Baleias. Porém, esse grupo se difundiu enormemente, de tal forma que seus representantes chegaram ao poder e determinaram aos estados de todos os continentes que a única linguagem verbal que poderia ser utilizada seria o canto. Desde então, todos os seres humanos tiveram que aprender essa linguagem e as crianças nascidas 20 anos após esses eventos nem chegaram a conhecer palavras em linguagens verbais humanas. Tecnologias têm sido desenvolvidas para reprimir possíveis rebeldes à causa. Não caímos e nem cairemos.